Tempestade, futebol e patas. Bem-vindos ao resumo da semana do Felgueiras Magazine. Uma empresa de Felgueiras deslocou-se a Leiria para apoiar famílias afetadas pelo mau tempo, levando 20 trabalhadores e cerca de 3.000 telhas para reparar telhados destruídos. A ajuda foi prestada de forma gratuita, mas os pedidos multiplicaram-se. No terreno, a equipa encontrou casas completamente destelhadas e pessoas a dormir com chuva a cair dentro da casa. Um cenário descrito como parece que foi um tornado. A empresa deixa agora um apelo a outros empresários do setor para se juntarem a este esforço solidário. Felgueiras levou 3.000 telhas, é oficial. Temos empresas com melhor logística do que muitos ministérios. Depois da derrota por 2-1 frente ao Lusitânia de Lourosa, decidida com penalti aos 90 mais 4 minutos e com o Futebol Clube de Felgueiras reduzido a 10 jogadores, o treinador felgueirense deixou duras críticas ao estado do futebol. Sem papas na língua, afirmou que se está a cagar a modalidade e alertou que nestas condições o futebol não vai a lado nenhum, defendendo mudanças para devolver a credibilidade e interesse ao jogo. Pode não ter sido a linguagem mais bonita, mas a mensagem foi clara. O CRIA, Centro de Recolha Integrada Animal, promoveu em 2025 a adoção de 891 animais. Foram 362 cães e 529 gatos. A autarquia sublinha que estes números refletem o trabalho desenvolvido e a rede de parcerias que tem apoiado a adoção responsável. Aponta o serviço como uma referência a nível nacional. O município lembra que adotar implica compromisso e responsabilidade. Quem pretende adotar pode iniciar o processo junto do CRIA. Em Felgueiras, os gatos têm mais facilidade em arranjar casa do que a classe média. Ainda esta semana abriu na Lixa, dentro do FH Hotel Fernando Horta, um restaurante novo, apresentando-se como uma casa de carne. O conceito junta American Barbecue, churrasco argentino, influências brasileiras e também cozinha portuguesa. O Turismo Porto e Norte apresentou o fim de semana gastronómico que vai decorrer em Felgueiras de 27 a 29 de março, integrado no Festival de Pão de Ló. O menu nos restaurantes aderentes consiste em presunto com broa, bacalhau à Felgueiras e pão de ló de margarido, tudo acompanhado com vinho verde. E pronto, foi o que se passou esta semana em Felgueiras. Voltamos em breve com mais. Até lá, fiquem bem!